Uma reparação histórica. O Exército dos Estados Unidos devolveu um bolo de aniversário roubado durante a Segunda Guerra Mundial. A italiana Mary Mion está comemorando dois aniversários, o de 90 anos, completados hoje, e o de 13 anos. O Exército dos Estados Unidos entregou um bolo para substituir o que foi roubado dela na Segunda Guerra Mundial. Em abril de 1945, Mary passou a noite escondida com a família no sótão de casa, enquanto as tropas americanas combatiam os nazistas em Vicenza, na Itália. No dia seguinte, sua mãe preparou um bolo para comemorar o seu aniversário e a libertação da região. E o deixou esfriando no parapeito da janela. Mas os soldados americanos, famintos, chegaram primeiro. A devolução veio 77 anos depois, com o parabéns cantado em italiano e em inglês. Happy birthday to you. Tati. Thank you.